sonho do demônio do seu filho, que diabo de criança botando cabeça na panela pra comer? Né, pelo amor de Deus. Isso é com os bombeiros, minha senhora. Essa é a minha esposa, Jamilze. É, Jamilze conhece. É, a gente se conhece. Jamilze, minha amiga Marinha. Oi. Tudo bom, Marinha? Tudo bem? É Marinha mesmo, é Marinha. Oi? É Marinha mesmo. É, a Marinha. É. Como que você vai fazer? Como é que vocês estão? O cara disse que ele ia tirar o manobrista. Mas não tô vendo manobrista aí, não. É o carro atrás. Tava olhando aqui, amor. Olhei aí. Vocês almoçaram aqui ou na praia? No restaurante aqui na rua, na Avenida da Praia. Procurando aqui, aí pediu umas informações. Se você tivesse me dito que ia para o governo Brenan, eu teria ido com vocês. A tarde, Luiz, é livre. Gastar quanto? Aí dá para... 80? Foi 40 inteira. A entrada foi 40? Não, a entrada lá 40, eu digo o carro. Foi 27 para ir, 25 para voltar. Nossa, é barato demais. Verinha, Maíra falou pra você falar com a menina do cerimonial, Mari. Porque ela vai arrumar tudo com mais desconto pra você. Entendeu? Então fala com ela. Essa é Mari da Softstick. Então você falando com ela, fazendo tudo com ela, que é cerimonial e tudo mais, ela dá um desconto, ela faz um desconto muito bom pra você. O rapaz trouxe o carro para eles saírem. Será que ele vai? Vou botar casa. Será que ele vai pegar via mão? Não, né? Não, né? Nem vai pegar via mangue, nem vai pegar Recife Antigo, tá? Porque tá com aquele transtorno lá. Infelizmente. Não, Recife Antigo só presta pra elas irem lá.